muito em pó assim, ó. Olha aí, rapaz. Vai cair a rede solta aí. Uau, agarramos no timpó, hein? Aqui, ó. Galera do Foro na TV, Dani Bolina. Beijão. Ah lá, cara! Vai embora, Marco! Pô! Puxa, Du, puxa de calça, Du, puxa, Du. Olha lá, cadê o Du lá? Cadê o Du? Cadê o Du? Bora, viu? Não, ela já passou aqui. Bora! Bota na mochila aqui, então. Ele vai acabar caindo lá, vai. Vilmar, cuidado. Vai, cuidado. Calma aí, Vilmar. Espera as meninas cair e dá coragem às meninas. Bora, Jane. Aqui, ó. Só se agarra muito em pó e vai fixando o pé, só isso. Aê, segura aí. Bota aqui. Bota aqui na bolsa, Tá ali. Deixa. Bora, gente, bora. Ô, Jennifer. Jane, vai lá no primeiro lá, ó. Isso. Bora. Ô, Bruno, deixa a Carol que tá de só. Então deixa ela aí na frente. Olha lá, todo mundo lá. Sobe aí. Eu falei pra Vilma subir, pra dar coragem às meninas, que é facinho subir. É facinho, tá parecendo difícil, mas é fácil. Aí, vai subindo, escalando. Pô, é fácil, chega ali, você olhando, é difícil, mas quando... Calma aí, segura aqui pra mim, filme. Não desce, não.
Vai subir por aí? Vai subir por aí? Caralho, só Carol subiu, tu não vai subir? Aí você desce por outro lugar. Vamos? Vamos logo, cara. Vamos logo, Monique. Vem, Monique. Vai. Aí. Vem logo, Monique. Fecha os olhos e deixa que a gente segura na tua mão. Pega os... Calma aí, tem que alguém lá segurar na mão dela e vir trazendo ela. Alguém segura na mão dela lá e vem trazendo ela lá. Segura na mão dela, pega o chinelo dela. Vai lá, senão não vai vir não. Pega o chinelo, pega o chinelo. Pega o chinelo, me dá o chinelo aqui. Me dá o chinelo. Me dá o chinelo, primeira coisa é me dar o chinelo. Me dá o chinelo. Me dá o chinelo. Também aí, pô, não é assim. Já subiu lá. Vai, ó, vai pelo cantinho ali, ó. Aí onde vai botar os pés aí, Monique? Monique. Ali onde vai botar os pés ali, ó. Vai devagar, botando o pé.